Salve, salve família, bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Pra quem não me conhece, eu sou o Nuno Garcia, seja bem-vindos ao meu canal, rapaziada. Hoje tá vindo aí o meu mano Dieguinho aqui, ó. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Rapaziada. Oi, gente, hoje nós vamos trazer um vídeo muito insano pra vocês, rapaziada. Espero que vocês gostem aí da nossa aventura que nós vamos fazer hoje. Qual que é o seguinte do vídeo, rapaziada? Nosso vídeo de hoje, nós vamos descer esse morro aqui, ó, com essa motoca, rapaziada. Se liga aí, essa é a motoca do Nando Garcia. Pesadona, hein? Vai ter coragem de descer também, Diego? Só tem que ver se ela te aguenta, né? Porque essa motinha aqui tava jogada lá em casa, que era do meu filho. Então ela tava estragada, na real. Não tava nem mais brincando, porque tava estragada por causa da rodinha aqui, ó. Acabou abrindo, eu tive que meter um parafuso aqui e botar umas fitas isolantes pra ver se segurava. Então, o parafuso que eu tive que inventar ali pra ver se funcionava, né? Então vamos ver se vai dar liga. Motoquinha tá a voz. Só tem uma coisa, não vejo só fazer. Ah, eu também não. Tá quebrado aqui, ó. Nessa partezinha ali, ó. Mas vamos ver se vai dar liga. Vamos ver se não consigo descer pelo menos a metade do morro ali. Eu vou primeiro porque eu sou mais leve do que tu, né? Se tu for, tu vai cortar as rodas ali, não vai dar nem jeito. É, não vai nem chegar até ali no primeiro posto que já vai acabar quebrando. É, então eu vou me arriscar, vou primeiro aí. Tem perigo de nós acabar caindo ali, se quebrar todo, se ralar todo. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Mas vamos fazer esse videozão insano, aí, rapaziada. Responsável. Ah, eu também não vou me responsabilizar por ti não, hein. Se tu cair e quebrar os dentes, tô nem aí, já era, não posso fazer nada. Então, vai comentando aí, vai deixando seu like e bora pra aquele vídeo monstro, moleque. Então bora pro vídeo. Tá gravando. Essa vai ser minha primeira tentativa. Vamos ver se não acaba quebrando a rodinha, né? Quer que eu desça junto? Hã? Quer que eu desça junto? Vamos descer junto comigo, caso dê um acidente. Então vamos lá, em 3. Ah não, calma aí. 3, 2, 1. Bora pra adrenalina. Meu Deus, tá aí tocando. Agora vai. Tá de boa. Tá se tortando tudo, hein? Opa, aqui, broca. É, mano, caralho, pelo amor de Deus. Já avisei que vai dar merda isso. Vai, vou tentar de novo. Vai, mano, caramba. Vai, pega mais velocidade, caramba. Oh, mais. Meu Deus, cara, o Rodinho tá de lado. Mas a sorte que eu não fui. Pega minha vaca! Ah, teu pneu furou! Furou o pneu? Tá, vamos tentar mais uma de novo, vai lá de cima lá. Primeira tentativa fracassada, cara. É verdade. Eu vou cair da rodinha, vamos tentar de novo. Ei, comigo nem vou tentar. Não, mas é massa, a motinha vai indo assim de ladinho. Ah, adrenalina aí. Massa pra caramba. Ô, escuta. Mas daqui de cima aqui, ó, tá, vai filmar pra onde, ó? Tô filmando pra lá, ó. Daqui de cima aqui ela pega mais embalo, é melhor. Ali embaixo ali ela chega a perder um pouco da velocidade já, daí fica um pouquinho ruim de nós estar pegando embalo. Mas também daí se mostra desse aqui, ó. Né? Vamos tentar mais uma vez então. Vamos lá, hein. Temos que tentar pelo menos ir até lá naquele poste lá, ó. Vai lá, hein. Só não vai se matar. 3, 2, 1, vai. Pô, daí não dá, meu irmão. Pô, tava cansando a rodinha. Nossa, que B.O., hein. Ô,
Vamos na borracharia ali em cima. Pra cá. Tá isso aqui. De novo, meu parceiro, vamos nessa. Vamos mais de boa. Que merda, hoje não vai dar pra nós gravar nosso vídeo então. É um burro também. Né? É? Em vez de botar um prego ali, não botou. Não deu. Vou ter que deixar. Então, rapaziada, deu BO aqui na nossa motoca. Não deu pra nós descer a motoca aqui, descer o morro. Por causa que a rodinha acabou escapando, rapaziada. Tá escapando direto aí. Então, qual que vai ser a ideia aí? Vamos ter que pegar e ir pra casa, tentar botar um parafuso pra ver se para de escapar a rodinha. E é isso aí, vamos deitar, dar aquela ajeitada. Os caras estão aqui já dando um grauzinho pesadão. Daquele jeito, moleque. Então, vamos pra casa, vamos ter que arrumar, né? Senão nem tu não vai conseguir descer, na real, né? Se eu descer, eu mostro e vou embora. É, daí é foda. Se comigo, que já sou levinho, já tava caindo a rodinha, imagina contigo. Vou ter que meter uns parafusos aqui, ó. Meter um parafuso aqui com uma arruelinha pra ela não escapar mais. Tu é carninho, sou. Vai dar pra nós descer, então. Então é isso aí, vamos lá em casa, vamos tentar ajeitar ela pra nós tentar fazer um outro vídeo pesadão. Até daqui a pouco, rapaziada. Então é isso aí, rapaziada. Acabamos de chegar em casa aqui. Eu e o Diego aí tentamos fazer o desafio descendo o morro aí com a motoca. Mas não deu certo não, mozão. Acabei quase me matando lá. Deu ruim. Falei, Diego. O Diego levou sorte, conseguiu se escapar, né? Eu ia fazer ele descer o morro, mas daí eu vi que já entortou a rodinha comigo, daí eu tive que descer primeiro. Quem que desceu? Eu desci primeiro, mas daí a rodinha começou a entortar e depois ela escapou. Daí ela começou a ficar escapando, mas deu pra descer um pouquinho, pelo menos. Pelo menos um pouquinho eu desci. Mas nós temos que fazer uma cirurgia nela aqui, ó, pra nós prender as rodinhas dela e não escapar mais, né, Diego? Mas pelo menos deu pra nós... Pra eu descer pelo menos um pouquinho e o Diego não vai se escapar, vai ter que descer também. Só quer comer, né, vagabundo? Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí descendo o morro com a motoca. Não deu pra fazer 100%, mas eu vou tentar de novo e vou conseguir descer pelo menos mais uns... Olha, ok, dá uns quantos metros lá? Uns 30 metros? Será que a motoca aguenta descer uns 30 metros do morro? Vamos tentar, então... Aguarde que logo vamos estar fazendo a segunda parte desse vídeozão pesado, rapaziada. Então se inscreve no canal, compartilha com seus amigos, comenta e ativa o sininho. Então até o próximo vídeo, valeu, é nóis e fui!